A paz do Senhor, estamos aqui no encerramento da festa natalícia do nosso presidente, pastor João Gonçalves Mendes, que na ocasião completa 64 anos de idade, e do nosso segundo vice-presidente, pastor Eliaquim Rodrigues de Souza, que completa 71 anos de idade. E na ocasião, tivemos a ilustre presença do pastor José Orisvaldo, presidente da Comadal, Convenção de Ministros das Assembleias de Deus, no estado de Alagoas. Pastor, trazendo uma palavra do céu: o seu último estado será melhor do que o primeiro. A glória de Deus invadiu este lugar. E nós vamos ouvir as palavras do nosso querido pastor Orisvaldo para a edificação das nossas vidas nessa noite. Meus irmãos, minhas irmãs, a paz do Senhor. Quero externar minha gratidão a Deus por estar aqui na CONADEC para celebrar mais um aniversário do nosso querido pastor João Gonçalves e seu vice-presidente, pastor Eliaquim, que tem sido bênçãos de Deus, não só para a igreja do Ceará, mas para a igreja de Alagoas. Todas as vezes que o pastor João está entre nós, ele nos leva uma palavra reveladora de Deus. E nós viemos aqui manifestar nosso apreço, nosso carinho, nossa gratidão para com ele e para com esta convenção tão abençoada. Nós louvamos a Deus pela sua vida, pastor. Louvamos a Deus pelo seu ministério. São quantos anos à frente da convenção de Alagoas? À frente da convenção são 7 anos. Completou-se agora no dia 28 de agosto. E uma experiência marcante para a edificação das nossas vidas? A experiência marcante foi a celebração do nosso centenário. Aprove a Deus Nosso Senhor me dar a graça de conduzir as celebrações do centenário que marcaram a existência da nossa história. Um versículo forte e direto para a igreja do Ceará. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. É como óleo precioso que desce sobre a cabeça, sobre a barba de Arão, e desce até a orla dos seus vestidos. É como o orvalho de Hermon que desce sobre os montes de Sião, porque ali o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. Louvado seja Deus, guarde esse conselho, crendo que seu último estado será melhor que o primeiro. Deus te abençoe.